Uma série de 4 episódios de Luís Henrique Pereira sobre os habitantes selvagens do nosso país. Esta semana, voámos de flor em flor e fomos conhecer a vida secreta das borboletas. Posso dizer, por paralelismo, que estamos na Amazónia das borboletas na Europa. Natureza e vida selvagem. Estreia domingo à tarde, na RTP2.